Salve, seres humanos! Aqui quem fala é o Edu Coffee. E hoje, galera, estamos aqui com mais um vídeo pra vocês, galera. Mais um vídeo de Beauty Battle. Tô aqui com meu amigo Afri Construtor. Hello, people! Aqui é o Afri Pedreiro, construtor, engenheiro, pagodeiro, encanadeiro, tudeiro. Afri, ali tá dizendo pra gente fazer uma casa do futuro. Só que como é uma casa do futuro? Uma casa do futuro? Aquelas casas toda brancona, sabe? Umas casas mais bonitonas, Edu. Não, mas é a casa moderna, não é do futuro. Ah, então não sei como é que vai ser o futuro, sério. Eu vou fazer uma coisa aqui que ninguém imaginou, eu acho, em fazer. Eu vou fazer, porque quando você fala em futuro, você lembra do quê? De carros voadores. Exatamente, então a minha casa vai ser uma casa voadora. Boa, Afri. Sem copiar, nossa, hein, Afri? Isso... Ah, a minha já tá voando, filho. Você acha o quê? A minha já tá lá no altão. Ô, filho da mãe, sem copiar, Afri. Você que me copiou, eu tive a ideia primeiro. Por isso que eu falei carros voadores. Deve ter tido a ideia primeiro. Mentira, galera, eu pensei nisso não. Afim, você tem que entender isso aqui. Eu tô aqui construindo uma casa voadora. Só que eu tenho que entender, assim, como que a casa voadora vai voar, assim, à toa. Ela não é gravidade, entendeu? Então eu tenho que fazer fogos. Será que o fogos ali, tipo, da casa, ela vai ficar legal se eu colocar embaixo, assim, tirar o negócio? Fogos? Como assim fogos? Porque, tipo, tem que ter um propulsor, entendeu? Pra segurar a casa, sacou? Ah, entendi, propulsor. Rapaz, tô entendendo. Tá entendendo? Tô entendendo. Esse menino é esperto mesmo, esse menino é louco, hein, cachorreira. É louco, cachorreira? Como assim cachorreira, Afi? Você tá me chamando cachoeira, de cachorro? Edu. Você tá me chamando de cachorro? Não, é isso mesmo, você tá me chamando de cachorro, Afi? Não, tô te chamando de cachoeira. Ô, louco, você tá me chamando de cachorro. Cachoeira. Não, Afi, beleza. Beleza. Edu, tá engraçado, mano. Tá fazendo um negócio muito louco aqui, sério. Eu pensei em fazer redstone aqui, mas eu pensei bem assim, tipo, não vai dar certo, né? Porque até eu fazer a ligação de redstone, se der errado, aí eu não consigo fazer mais nada. Tipo, porque a porta de redstone abre sozinha, sacou? Ia ficar bem da hora o pessoal tentando entrar na casa e a casa abrindo a porta de redstone sozinha. Não ia? Esse look, Edu, esse é um negócio da hora. O que eu posso fazer então aqui pra pegar e fazer uma porta automática? Ah, isso aí já é um negócio que não me convém falar, entendeu? Porque eu não quero que você ganhe de mim, Edu. Não, afinal a gente não está competindo aqui hoje. Hoje estamos fazendo o quê? Se ajudando? Estamos se ajudando, isso mesmo. Estamos se ajudando aqui. Vamos se ajudar aqui, Afin. Tudo bem, então. O que eu acho que você vale a pena fazer? Faz uns propulsores tipo da hora de clay, sabe? De clay, beleza. Então eu vou ganhar do Afin agora. Como assim? Você não falou que não era competição. Não, mas não é competição, mas eu vou ganhar de você, ué. Ai, Edu, isso aí não vale não, fi. Ué, Afin. Edu, você falou que era amizade. É amizade, nós é amigo ainda, não é? Não, se você é amigo não, você quer ganhar de mim? Ué, não posso ganhar de você agora? Não, amigos não ganham do outro, amigos perdem pro outro ganhar. Nunca? Lógico que é, você nunca teve um amigo não? Meus amigos sempre quis que ganhar e outra. Quando você cai, eles dão risada, ou seja, é tudo competição aqui com a amizade. É tudo... Peraí, isso é competição, cair daí o outro... Nossa! Por exemplo, seu amigo, se você cair, ele não vai te ajudar primeiro, ele vai dar risada na sua cara, entendeu? Ah, aí se ele vê que você quebrou um braço, tá, ele ajuda, né? Ele vai rir primeiro. Nossa! É amigo, isso é amigo, gente. Amigo sempre vai rir primeiro de você, entenda? Não adianta, você pode fazer o que você quiser. Ah, minha casa está voando. A minha não tá pronta não ainda, minha casa tá complicada. A minha não chega nem tá perto, tá pronto, mas eu tô tentando aqui. Quem vale é tentar. É, mas você sabe que falta menos de um minuto, né? Falta. O que você tá fazendo? Fala pra mim. Mano, eu tô fazendo aqui uma casa aqui muito louca, velho. Não, que casa? Que tipo de casa? Essa casa, ela é doida, ela faz coisas futurísticas. Nossa, você tá gripado? Não, Edu, é por causa que você sabe como é que tá meu headset, né? Tá uma maravilha, né? Eu não sei não, como que tá? Fala pro pessoal. Galera, meu headset tá uma bosta, uma orelha não funciona, eu tive que fazer um Armengo 2011,16 aqui no negócio. O Afri tá pendurado, o headset dele tá por um fio, literalmente, sabe? Por um fio, galera. E se de repente quebra esse negócio aqui, vocês não vão ter mais vídeo. Tá, mas ele tá soprando, galera, isso aí não vale. Ó, tá parecendo que ele tá gripado. Ai, meu Deus do céu, mano, eu não sei se eu concentro no assopro ou na concentração. Ó, tem que falar com a boca aberta. Fala assim, ó, vou treinar com você. A boca aberta, assim, vamos falar com a boca aberta? Ai, não deu tempo de colocar meus fogos. Edu. Que é isso? Nossa, o cara fez um barraquinho. Não, o cara é um peixinho. É uma casa peixe, ó. Olha aí. Ah, não gostei dessa casa, não. Dá ok, só porque ele tentou, né? Ok? Bora dar um ok, vai. Ok, então, beleza. Ok, pronto. Isso aqui é de quem? Hã? Afri! É a casa... Ah, gostei, legendário. Eu vou dar... Porque não tem nada a ver com o tema, galera. Tem nada a ver com o tema. Tudo a ver com o tema, galera. Afri. Tem nada a ver. Se fosse Edu, até dava. Olha a minha casa aqui, ó, voando, ó. Propulsores. Ah, Edu, ficou da hora, mano. Merece ficou daorinha, né?
Merece um epic, sério. Por que eu não posso voltar na minha casa? Por que não, né, velho? A sua casa é só o Juto que volta. E essa aqui é a sua? É, a minha ficou ruim, né? Não, ficou da hora, porque, tipo, simula o futuro. Tipo, energia de redstone e tal. É, mas eu vou dar um ok, porque não ficou tão bonita. Entendeu? É, não ficou, não deu tempo e também eu tava me concentrando no assoprar, sabe? Ah, tá, no assoprar. Acabou a aberta, vai. Aí, essa carta tá como? Essa carta tá um cocô, né? Cookie. Cookie. Eu tinha que falar assim quando eu coloquei o aparelho. Olha, isso aqui ficou da hora, sério. É uma casa moderna, né? Mas não é uma casa do futuro. É uma casa... Ok. Tá, chega, tá brincando. Ah, tá. Pensei que era de verdade. Ah, tá. Eu dei um ok. Isso aqui tá... Ó, isso aqui ficou da hora. Simulou um propulsor. Essa merece o good, porque ele tentou ainda simular o propulsor. Também dei good, então. Dei good. Dei good, mas tipo, não é tão, sabe? Não é tão, não. Isso daqui é de quem? Deixa eu ver. É uma casa da seta. É uma casa seta torta, né? Nada a ver com o futuro, gente. O que tem a ver com o futuro, uma seta? Nada. É avanço, passando. Nossa, entendi. Ela tá andando. Entendi. Só que não ficou legal. Muito aqui... bom. Eu queria morar nessa casa, mano. Ó, sem teto. Sem teto, você toma chuva. Aqui é a casa de mendigo, Edu. Ah, saquei. Pupa, então. Sabe quando, que nem sabe mendigo merece aquelas... morar aí, sério? Então, sabe quando tem aquelas... Aí, ó, gente! Aí, ó! Tá vendo? Essa casa seria uma casa de mendigo, porque mendigos não podem morar em casas que são ruins. Se bem que não tem parede essa casa, né, Alf? Ei, Alf, você não devia ter ganhado! Eu tô... Ih, Edu, agora já era, né, parça? Eu fiquei em que posição? Você ficou em... deixa eu ver... Segundo. Isso não é... Nossa, eu falo pra vocês, galera. Você viu? Aquele lá que colocou o nome dele, era inscrito. Certeza que deu legendário no negócio do Afri. Não vale isso, gente. Não vale. O Afri tá roubando. Edu, eu não tenho como vocês não dão legendário no seu negócio, né? Mas Afri, isso aí é roubado. Mas eu não mandei ele fazer nada. Mas é roubado, né? Confere, não é roubado? É roubado. Senão, se o Rafa falasse não, eu ia chegar no Twitter e falar, galera, vamos jogar aqui um Berubero. aí todo mundo ia dar legendário no meu também. Todo mundo. Ia vir a legião no Twitter, tá ligado? Já no negócio. Mas beleza, vamos pra outra aqui, porque a gente tem que jogar mais um pouquinho aqui. Eu quero só ver se o Afri tá bom pra construir ou não. O Afri. Oi, Edu. Me fala uma coisa. O que aconteceu hoje? Você tá meio triste? Eu tô com sono, Edu, é sério. Você também, mas você não tá hoje tudo animado, você não tá gritando. É coisa nova isso, você não tá gritando. É porque fica ruim, tá ligado? Às vezes dói meu ouvido demais por causa do jeito que tá o headset. Tadinho, gente, fazer uma raquinha pra ele, meu. Tá desconfortável, Edu. Eu acho que eu vou chorar, acho que eu vou fechar meu canal. Não, que fechar? É, hoje em dia é tudo assim, né? Que é isso? É um coração. Um coração? Que da hora. Coração dos apaixonadosão. Peraí, quê? Coração apaixonado. Tá, eu até veria o meu coração se eu não tivesse com game mod, né? Mas... Você precisa ver... Você, como assim? Eu queria ver o coração do Minecraft como que é, né? Ah, entendi. Como que você falou? Que você achou que eu ia abrir meu peito e ver meu coração? É, ué. Eu, como assim, mano? Galera, off também. Lerdo hoje em todos os quesitos. Ah, Frey, eu vou dar um choque em você pra você ligar. Ah. Eu vou dar um choque, beleza? Pode dar um choque? Você quer que eu fale a verdade ou mentira? Quero que você fale a verdade. Me dê um choque pra eu ligar, vai, Edu. Deu um choque pra você ligar? Afim, se você não ligar agora, eu vou ter que ligar pra Erika. Arrumar esse seu humor. Oi, Edu, tudo bem, cara? Como vai você? Aê! Esse é o Afri que eu conheço, galera. Esse é o Afri que eu conheço, ó. Esse é o Afri. Meu Deus, Afim, tava sentindo falta de você, sério. Tava sentindo falta de mim? Por que você tava sentindo falta de mim? Não tô entendendo, Edu. Eu sempre estive aqui com você. Esteve aqui comigo, mas você esteve pela metade. Como assim metade? A outra metade tava na onde? Tinha alguém que tinha comido, a outra metade? Tinha comido. E aí? O que você fez? E aí eu tive que ligar pra Erika. Nossa, ela resolve as coisas tão rápido? Não, porque senão ela tinha resolvido a internet. Ah, tá. Eu achei estranho até, Oxen. Ela resolve pra você, não resolve pra mim, minha internet? Ah, Fernando, não tô sabendo fazer um coração. Ah, me ajuda. Ó, Edu, você tem que ter umas técnicas do Himalaia, sabe? Que técnicas? Tem que falar com o Giló. Hã? É, mano, você não sabia não? Ele vai falar com o Exterminador do Futuro e ele resolve tudo pra você. Quem? Giló? Sim, você não sabia? Não, Afri, que merda é essa de Giló, Afri? Eu tô menos seco que estou falando. Você está com sono ainda, Afri. Eu vou ligar pra Erika. Eu vou ligar pra Erika. Afri, você não pode ter sono. Youtubers não tem sono. Ai, galera, é complicado mesmo. A gente dorme pouco, a gente não tem sono direito. Mano, meu coração não está um coração, sério. Edu, eu vou ter que fazer algumas coisas aqui. Mano, não tá dando. Eu te juro, eu vou levar 4 minutos pra construir um coração.
Eu não sei se isso aqui tá certo, mas é isso. É, boa. O quê? Nada. Tô fazendo umas coisas aqui, né, parça? Mano, não tô conseguindo. Ficar bonita. Edu, o meu tá ficando da hora. Calma. Sério, eu acho que eu tenho potencial, galera, para conseguir uma coisa muito potenciológica. Calma, eu não tô conseguindo criar coração, sério. Edu, você consegue, mano. Calma, filho, eu tô ficando triste, sério. Eu não tô conseguindo criar um coração. Ai, Edu, você não sabe o que eu tô fazendo, mano. Tô fazendo uma pessoa toda, com todos os órgãos e o coração também. Hã? É sério? Você tá levando pra competição, eu tô vendo isso. Eu tô brincando, você acha que eu vou conseguir fazer isso tudo, mano? Vai sim, que eu sei. Não, é sério, tô brincando, juro pra você, eu não tô fazendo isso, não. Pera, eu acho que eu tô conseguindo fazer aqui, ó. Meu Deus, tá muito feio. Tá muito feio, Afri. Não tá não, tá bonito, Edu. Ai, tá muito feio, Afri. Ah, não, tô ficando triste, sério. Edu, relaxa, você vai conseguir, mano. Não, meu coração tá indo bonito. Um dia você vai ser uma pessoa apaixonada, você vai entender como funciona... Ah, então quer dizer que você tá apaixonado? É isso mesmo? Estou apaixonado, Edu. Por quem? Por você. Hã? Por você, eu juro. Mano, eu acho que eu consegui. Acho que eu consegui, Afri. Isso é a paixão chegando. Aí, tá vendo? Tá sentindo alguma coisa por mim também, né, Edu? Não, não é por você, desculpa. É por quem? Eu não vou falar. Por que não pode? A galera do vídeo não pode saber o nome da sua namorada? O nome dela é Marcela? Meu namorado são meus inscritos. Galera, o Edu tá namorando, o nome dela é Marcela, gente. Hã? Marcela. Sim? Da onde você tirou isso? Você que me falou hoje, ué. Mentira! É verdade, galera, é verdade. O Afri tá mentindo? Namorando. O Afri tá mentindo, gente? Não, não tem motivo pra eu mentir, Edu. Não, você tá mentindo? Isso é mentirinha. Não tem motivo pra eu mentir, galera. Não, sério, mas pesquisa alguma coisa. É, provavelmente ele deve ter postado alguma coisa em algum lugar sobre essa Marcela aí, galera. Mano, pesquisem lá, você vai ver a namorada do Edu. Mano, ela é gatinha, galera. Mano, é mentira isso, Afri. Como é mentira? Afri, para de persuadir meus inscritos lindos, maravilhosos. Eu não tô pensando em ninguém, Edu, é verdade. Nossa, galera, eu não tô gostando disso, não. Não tô gostando disso, não. A fim de galera, vocês sabem que eu nunca menti pra vocês. Tá mentindo agora? Tá mentindo. E se eu tô falando que o Edu tá namorando, porque ele tá namorando mesmo? Tá, se eu tô namorando... Vamos fazer uma coisa simples aqui agora. Se eu tô namorando, como você tava apaixonado por mim? Então, paixão é uma pessoa, é uma coisa que a pessoa não pode escolher porque tem, entendeu? Eu me apaixonei por você, mas você já tava namorando aí, tarde demais. Tudo a ver, gente. Tudo a ver. Esquece. Vamos voltar nesses desenhos, porque o Afim tá falando abobrinha já, sério. Abobrinha. O que é isso? Ai, que da hora, mano. Eu não pensei em fazer nisso. Vai até um good pra ele, caramba. Ah, deu um good também, ficou da hora dele, né? Ficou da hora mesmo, ele fez até escrito aqui, ó. É que ele não demorou pra construir o coração igual eu. Ah, entendi. Você fez o quê? Um coração que nem do corpo humano? Não, sei lá, que eu fiz igual do Minecraft. Edu, isso aqui parece que foi amassado, parece que passou um trator por cima. Dei um poop pra ele. Não, ok. Ok. Aí, pronto. Esse aqui é o seu? Não, mas ficou da hora, hein? Ficou mesmo? Ah, deu um good, hein? Ficou massa. Ficou massa. Você falou aquela hora que ia construir um corpo humano. Um corpo humano, eu pensei que era o seu já. Ah! Esse é o meu, Edu, tá apaixonado. É por mim? Não, Edu, é pra uma menina. Bosta. Eu vou dar um good aqui, só porque você não tá apaixonado por mim. Não, é por você... Ah, agora tá... Legal, né? Legal. Muito massa isso aqui, parece uma calcinha. eu vou dar um ok, só porque parece uma calcinha. Então, é legendário, né, mano? Uma calcinha. Não, legendário não. Eita. Ah, eu já dei. Nossa, você tá sacanagem, você é legendário naquele lá? Eu dei, mano, parece uma calcinha. Mano, se ele ganhar, eu fico muito bolado, Rafa, sério. Hã? Se ganhar, fica muito bolado. Vou dar um ok nesse aqui, que parecia um coração mesmo. Ah, o meu. Aí sim, Edu. Nossa, o tamanho do coração do Edu aí, galera. É o meu, cheio de diabetes. Dá um ok. Olha aqui uma bala aqui dentro, quem tá vendo, galera? Eu não tenho diabetes não, gente, tá brincadeira, tá? Olha esse! Caramba, ficou da hora. Não, ele tentou fazer o love. Eu vou dar um ok porque ele não terminou o love, entendeu? Vou dar um ok só. Então vou dar um ok nele também. Beleza, ok. Ok, let's go. E esse aqui? Eita! Um coração bioma! Hã? Um coração bioma! Ei, Edu, tive uma ideia. Quem faz mapa de Skyward faz uma ilha mapa de coração, galera. É mesmo, mapa de coração, galera. Faz Skyward Adel de coração. Olha esse daqui, ficou... Ixi, ele olhou no Google, que eu tô ligado que tem a sombrinha aqui, Google, deixa eu dar um... Não, vamos dar ok, porque ficou igualzinho. Porque a gente não sabe se vai ser olhando no Google. Então tá bom. Mas parece, gente. Ficou igualzinho o coração do Minecraft. Tá muito... Ah, claro que quem ganhou... Eu fiquei em quarto. Edu... Pô, tá virando rotina já perder pra você, né? Já percebi isso.
Eu tô muito bom, construtor. Tá até com sono, Mafia, ganha de mim. Mas eu tenho um adendo pra você, Edu. O quê? O problema todo é que você não tá apaixonado. Não, sabe o que eu percebi? O quê? Além disso, que todos nós usamos calcinha. Como assim? Você não viu o coração igualzinho uma calcinha? Todos nós usamos calcinha, Afi. Eu não uso calcinha não, Edu. Você não tem coração? Você não respira? Eu tenho, eu uso um coração, não uso uma calcinha. Eu tenho quase certeza que você usa uma calcinha igualzinho aquela coração lá. Dentro do meu peito? Todo mundo tem uma calcinha interior. Ei, então as meninas usam duas calcinhas ao mesmo tempo? Usa duas calcinhas ao mesmo tempo. Não tinha pensado nisso, sério. Tá, então você usa duas calcinhas ao mesmo tempo? Eu... Não, eu não sou menina. Essa é a menininha assim do copinho. Que você é louco, Afri? Tá louco. Galera, é isso. Meninas usam duas calcinhas. Eu percebi isso aí já pelo Afri. O Afri... E o Edu usa três, galera. Na onde eu uso três, Afri? Hã? Na onde? Lembra que seu coração é muito grande? Aí já é duas calcinhas. E outra você usa no lugar da cueca, né? Ah, uma por cima, uma por baixo. É, e outra no lugar da cueca. Mano, como assim no lugar da cueca? Se eu uso calcinha, não é cueca. No lugar da cueca, é. No lugar da cueca. Era você usar cueca, mas você usa calcinha no lugar. Nossa, afim. Você não tá falando coisa com coisa. Eu tô, galera. É tudo a ver, mano. Vê se não faz sentido. Pergunta tá bêbado, gente. Você tá bêbado. Você usa calcinha, que eu sei. Mano, só às vezes. Eu fiquei sabendo que o Afri é uma tag dele vestindo a roupa da irmã dele e ele vestiu uma calcinha também pra entrar no clima. Ei, vou falar a verdade. A calcinha eu não vesti não, agora sutiã eu vesti. A sutiã eu vi, mas a calcinha você vestiu. Eu sei. Ah. Eu sei, Afri. Ai, Edu, beleza. Beleza, relaxa. Isso aí é segredo, gente. Segredo. Quem quiser lá olhar e procurar, vai aparecer, galera, a calcinha do Afri. Não fala pra ninguém, é segredo. Vai aparecer, tá? Vai aparecer a Emma. Edu, mas eu tenho um negócio. O quê? Mostrou a calcinha da Emily. Eu sei, isso que eu ia falar. A Emily mostrou, não era calcinha, era cueca. Ela tá usando cueca. Sua. Era? Era cueca. Eu não dei cueca pra ela. Ela usou, parça? Eita, caraca. Mas é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe, deixa o seu like aí. Lembrando que você não pode esquecer de deixar o like, galera. Quando você esquece de deixar o like, o YouTube não divulga o vídeo. E aí o vídeo não é divulgado. O vídeo não tem view. Aí eu penso que vocês não gostam mais do minigame. Aí eu paro de fazer o minigame. Então se você gosta aí do minigame, se você gosta de qualquer vídeo aí que tá no canal, deixa super o like. Super poop o vídeo, galera. Super poop. Super poop. Vai, dê like, super poop. Super poop nada. Legendary. É, like legendário, é legendário, galera. Nossa, nem errou não, né? Tá vendo a calcinha, tá fazendo efeito. Mas é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui, espero que todos vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe, deixa o seu like e é nóis, galera. Valeu, falou e fomos! Tchau!